Tá bom? Tá muito gostoso. Pedro. E caiu bem em cima da fogueira. Tá mole pra caralho. Aí, ó. Vai ficar de fogo. Agora vamos sentar aqui, ó. Pedro. Cuidado pra não bater no espeto, sabe? Assim vai. Será que vai ficar bom o nosso churrasco? Tomara que sim. Ó, já tá pingando ali. Ué, não é que teve um graveto lá que eu peguei lá que serviu pra bastante coisa? Uhum. Isso? Não bota a mão perto do fogo. Tipo, essas madeiras aqui que estão pintadas, fui eu que, né, achei o graveto. Mas é tipo um graveto maior que isso, né? Bem maior. Não é pintada, não tem madeira com tinta. É essa daqui verde. É, tá, que isso aí são musgos da natureza. É a musgo. Eu não sei porque fazem umas musgas não aqui. Sempre que a madeira tá quente, e aí ela tá com um pouco de água, porque tava chovendo, e agora ela tá soltando essa água aí, né? A galera que chegou aqui é Será que vai ficar bom esse churrasco aí? Eu acho que vai. Tá muito gostoso. Pedro. Tá gostoso. Ficou bom? A avó não vai experimentar, será? Eu quero falar a mim.